Oi, gente, boa noite, tudo bem com vocês? Tô aqui cansado, coloquei até uma música pra relaxar, Flash Nine, G, sou super fã. Gente, só passando aqui pra explicar um pouquinho, tô aqui de pijama e tudo, tá vendo? Mostrado, uma boa única. Passando aqui só pra dizer e explicar um pouco sobre o que eu tava sentindo, sobre as dores de dentes, né? Que na verdade a gente fez uns raio-x, a gente fez toda uma ultrassom, né? Da parte da carga dentária. Na verdade descobri que eu tô com bruxismo. O que é bruxismo? Bruxismo é o ranger, o atrito dos dentes, né, das mandíbulas ao dormir. Então todas as vezes que eu dormia com a sensação de estar tenso, cansado, estresse, o bruxismo gerou isso. E o que acontecia? Eu pressionava, né, e ficava rangendo a carga dentária ao longo da noite, acordava com dores nas mandíbulas e no maxilar. E eu tive hoje na minha dentista, ela tá em Pina, né, e a gente junto estudou todas as possibilidades. E o tratamento é uma placa, né? Seria o Botox também, que você faz nas mandíbulas para que ficasse mais aberta, né? Mas no meu caso, como eu tomo Rocutan, foi um tratamento indicado, Botox por enquanto, e eu optei pela placa. É uma placa de acrílico que você coloca, encaixa na parte superior e inferior e dorme durante os dias, né? E até ao longo do dia, do período do seu dia, para que você não contraia os dentes. Só passando para explicar um pouco sobre o que houve. E tô aqui, gente, após um dia de acordar cedo, trabalhar, no geral, de estar. Tive um treino hoje bacana, um treino pesado, que não um treino normal. E outra coisa, as pessoas perguntam sobre minha alimentação, gente, café da manhã, almoço, pós-treino, pré-treino, tudo eu faço. Então é tenso, é cansativo. Eu tava agora conversando com minha amiga Betinha a respeito disso, tanto que é tenso, mas a gente se dedica. Tô fazendo faculdade, gente, eu tô tão feliz, um sonho que eu tinha e tô conseguindo alcançar esse sonho, esse objetivo, né, que é uma coisa super importante. E tamo indo. O café da manhã eu já preparei, né, que sempre quando eu chego, ou eu deixo preparado as marmitas ou eu preparo agora o período da noite. No meu caso, eu acabei de preparar. Eu preparei 3 ovos, cuscuz, gente, eu amo. Pra quem me conhece, a Flávia, minha amiga, um beijo, Flávia. Sempre que eu vou em Brasília, ela faz pra mim. Coloquei uma porção pequena que é calórico, né, de cuscuz, 3 ovos. Coloquei um pouquinho de canela e um pouquinho de chia. Pra amanhã, tá preparado? Ótimo. Almoço, grão de bico, amo, ajuda na digestão. Frango desfiado, que eu faço no domingo, gente, ou na segunda, eu faço uma quantidade de 1 kg, 2 kg, já deixo pra semana inteira. Macarrão, uma fonte de carboidrato. E eu fiz hoje abobrinha e fiz berinjela também pra acompanhar. Aí vem o pós-treino, né, que eu não uso pré-treino, que eu almoço, já vou meio-dia e 20, meio-dia e meio pra academia treinar, treino pesado. E eu troquei a alimentação porque depois eu descobri que a gente tem que ir trocando, igual a gente troca o treino na academia, a gente troca a alimentação. Por quê? Porque a alimentação, de acordo com o meu treino, que ele é um treino mais pesado, mais bem executado, digamos assim, eu me sentia muito, muito fraco. Então a gente aumentou um pouco as calorias, mas a personal e o nutricionista passa um novo cardápio para você, com o acompanhamento que você faz. É uma coisa assim super de boa, super normal. Mas só explicando. E minha rotina do meu dia está sendo trabalho, treino meio-dia e 20, volto trabalho, chego em casa, organizo, troco as marmitas, trocou de roupa, faculdade, chego da faculdade, preparação do outro dia. Então é isso, é persistência, foco. E tô aqui escutando a música, que é a música do Luiz Alto, gente. Essa música deu vida, vou aumentar um pouco para vocês, deu vida ao primeiro episódio do Luz Alta, né, que é do nosso podcast. E é isso, gente.